E aí, galera, bom dia, boa tarde, boa noite. Bora para um giro da oficina aí. Vamos ver se nós conseguimos encaixar tudo aí no mesmo detalhe. A gente tá com esse quid aqui. Esse quid aqui é a gente pegar aí esse tire desse vazamento aí que persegue. A gente já fizemos essa troca mais ou menos que uns 2 anos atrás, acredito que seja isso aí. Mas teve o problema de vazamento de novo, né? A gente vai remover e vai avaliar certinho o que tá acontecendo aqui, tá? Nesse outro up aqui, ó, esse up é meia chave. Ele já liga o ventilador, painel marcando 110 graus, mas o carro não ferve. Provavelmente a gente tem problema no sensor de temperatura. Tá? Aí a gente mostra pra vocês esse up aqui, tá? Aquela export é coisa tranquila, só dá uma checada. Essa aqui a gente só fez o kit de embreagem. Olha lá, meu filho fazendo ar, deixa eu ir lá. Ah, meu Deus. Ó, pessoal, isso aqui deu falha de ignição. Então a gente tá substituindo aqui o joguinho de vela. Vou colocar o joguinho de vela. Eu vou trocar também aqui, ó, o joguinho de cabo. Eu tive alguns problemas com a marca, em questão de cabo, tá? De vela, legal. Então a gente vai trocar. Ele tá rateando, eu não consegui mostrar. Vamos substituir. Então nesse vídeo ele entra como uma falha. Colocamos ali falha de ignição aleatório, né? Não indicou qual que é o cilindro. Então a gente fez uma inspeção, não passou os cabos aqui. A gente vai trocar cabo e vela e vamos ver se vai resolver aquela falhação de rápida dele, beleza? Era o ônibus que a gente dá por esse errado, né? O ônibus. Foi isso mesmo. Já pisa, já abre legal, ó. A rotação ficou show de bola aqui, o Onix no caso. Beleza? Então o Onix entrou, passou aí o aparelho, zerou. Do meu amigo Thiago aqui. Falou, Thiago, dá uma olhada, você fica aqui, Thiago. Meu Deus do céu, louco, hein, mano. Esse aqui é o guerreiro, esse aqui é meu amigo Thiago, esse é guerreiro. E esse eu vou lá pra você, ele tá aqui como. Já tá batendo os 500 mil. E a turma fala que o upzinho 3 cilindros não é bom, imagina, né, Thiago? Imagina se fosse, hein? Não, não. Olha só, sente a pancada aí, galera. Ó, bagulho é ignorante mesmo. Ele anda até e o bichinho não para, ó. Tá vendo, ó? Você já não tem mais, tá vendo, Thiago? Você não tem mais aí o gap de vela. E mesmo assim, o bichinho é guerreiro. Mas também falo pra você. Pode dar uma, quer dar uma aula no vídeo, não? Quer dar Não, não, uma aula no vídeo? Não? Viu, galera? Aqui acontece, ó. Aqui todas as trocas de óleo do carro, meu, tudo ao pé da letra, correto, Thiago? certinho. Tipo assim, Bota chegava a pra dar. cada 2 meses, não. Não, a cada 15 dias. Troca. A cada, bom, cada 15 dias troca de óleo, hein? Para pensar a nave. A última vez que eu trocava a vela, tá com um ano. Faz 1 ano que trocou a vela aí, mas ela já rodou por mais de metro, né? Já. Ele não chegou a puxar no sistema lá, né? Acho que tava com 300 mil a última vez. Nossa, olha isso aqui, ó. Ainda vai trocar essa bobininha, porque, ó, tá vendo, ó? Flashover por falta, por fora da bobina. Então não tem jeito, o desgaste excessivo ali. Vai me acontecer isso aqui, mas também, ó, 500 mil rodada aí, é isso aí, beleza? E essa aqui a gente tá fazendo, vamos sair dar uma volta, finalizar isso aqui. Ó, pessoal, aqui um teste clássico aqui do Celta, foi feito, ele trocou cabo, não, testou vela e cabo, correto? Correto, Cláudio? Vela e cabo, ele fez o teste aqui, não resolveu. Aí a gente falou, vamos fazer o teste de vazão, deu legal o cilindro, então, aqui indica tudo pra nós que não tem problema no injetor, vamos tirar fora o injetor e ver no equipamento. Qual vai ser a reação? Bora lá, vamos para o equipamento. Pessoal, no up aqui, tá? No up que a gente estamos fazendo, nós estamos com 2 amps. Estamos com o up lá fazendo manutenção preto e esse branco aqui chegou para a gente com problema de temperatura subindo. No caso do up aqui, ó, eu falei pro cliente lá, nomeado aí, ó. Ó, o conector elétrico cheio de água, né? Isso acontece muito no modelo e se você não faz a manutenção, não troca, ó lá, ó, que água no chicotinho aqui, ó. Essa água consegue percorrer, galera, e chegar até o pé do módulo aqui e gerar problema de funcionamento na unidade eletrônica do carro. Então a gente vai substituir o sensor de temperatura. O cliente já pediu pra gente substituir aqui óleo e os filtros, né? Mas também dá uma olhada no filtro de ar dele, ó. Será que tá sujo? Meu Deus do céu, só o pó da rabiola. E o Davi tá firme aqui no. Como tá aí, Davi? Ó, cara, deu um trato, ó. E o meio das velas aqui, ó. Tem que limpar o meio também. Ah, Passa um meu, paninho ótimo. limpo aí. A gente vai entrar com uma colinha aí, top de linha aí. Aí lavar a tampa depois a gente preparar pra montar. Beleza? Isso aí. Vamos lá. Vamos pedir o sensor novo aqui. Pessoal, aqui no caso do Celta, a gente tiramos, fizemos teste lá, que vocês viram aí. Pra resumir, tiramos os injetores, coloquei na máquina, fez a equalização legal, colocou de volta o injetor aqui e zerou aqui. Então, lembra disso que o nosso problema tava no injetor, ó. Beleza? Então esse aqui tá eliminado. Beleza, galera? Celtinho 2003 zerado.
Zerado, galera, zerado mesmo? Tá nada, é carrinho de trabalho isso aqui. É, mas você sabe que o Celtinha é febre. O Celtinha, mano, se você abrir a boca, você fica a pé. É, ainda mais isso aqui que anda, isso aqui só anda com cheiro da gasolina. É isso aí, Fabião, não, já deu um grau aqui, tava passando mal o carrinho, agora já tá zerado, hein, Fabião? Zerado, agora não vou falar próximo pra outro, né, porque não vai dar bem para mim. Falou, pessoal! Um Civic, foi passar aparelho no Civic, o Civic parou de funcionar. A gente entra aqui na plataforma da doutoria e ele não tá soltando centelha lá. Então a gente já vê claramente que a gente tem um fuzil F09I. Vamos ver onde ele tá. Ó, aqui ó. Então aqui 09F aqui, 15 ampere. Isso aqui tá dentro do veículo. A doutoria mostra dentro do veículo. Vamos lá ver no carro como que tá. Ó o Civic, galera. Foi ver lá o fuzil que vocês viram ali. Ele tá legal, aí eu resolvi remover aqui porque ele não tem centelha. Vamos ver se pega aí no vídeo. Ele tá muito claro, ó. O ponto aqui, ó, tá vendo? Vamos ver essa bobina como que ela tá aqui. Se é o distribuidorzinho dele inteiro. Vamos ver. Pessoal, criou vida, é isso que ele chegou andando. Só colocou o aparelho, a gente usou o Tincar. Colocamos o aparelho, foi da parte e não pegou mais. Aí era a bobininha interna, vocês viram, aí voltou a funcionar a joia aí. Mas fica aí a dica também do fuzil. A localização que fica o fuzil, hein? Vocês viram lá no, na doutoria, você vai lá no painelzinho lá embaixo, outro troqueleiro embaixo, fuzil de 15 aí, beleza? Bora lá, vamos pra outra. É, pessoal, aí o kitzinho completo aí da Miley. Filtro de combustível, filtro de óleo, tá? Filtro de cabine aí, popzeira e o filtro de... filtro de ar aí, ó. Kitzinho completo, top de linha. A gente vai instalar tudo no UP aí. E o Davi ali já tá com tremedeira, né, Davi? Tá com tremedeira já ou não? Ah. Não, não tá com tremedeira não, tá com tremedeira não. Então beleza, galera. Então ele vai soltar aqui. Ele vai fazer a troca. Então nesse aqui a gente vai fazer isso aqui. E trocar esse famoso sensorzinho aqui. Que ele tá escondido lá atrás. Vamos ver se eu pego ele pra vocês. Olha, esse cara aí, ó. Beleza? Ele aí que vai trocar e deixar zeradinho, show de bola. E aqui no desse Onix aqui, aqui ó, deixa eu falar pra vocês. O Quid, tá? O Quid tá com um empeno top na tampa. Quer ver? A gente colocou aqui, ó. Só pra vocês pegarem aí. Vamos ver se dá pra mostrar pra vocês na régua. Ó, aqui desse lado, galera, ó. Eu vou, olha o tanto que tá, ó. Ó, tá vendo, ó? Mas ó, a gente coloca ela aqui. Você aperta ela aqui, ela tem vazamento. Aqui nessa pontinha aqui onde eu tô levantando, tem que ter uma iluminação por trás, mas ela tá super empenada, peraí. É, não dá pra vocês pegar, mas ó, ó, ó o vão que ela tem, percebe aí, ó, na ferramenta, ó. Ó o vão, essa parte mais escura aqui, ó. Bom, enfim, tá empenada. Ah, tem que pegar em dois pra gravar. Mas galera, enfim, ela tá empenada esses dois pontos, ó, esse ponto aqui e esse ponto aqui. Então a gente vai substituir ela por inteiro pra eliminar aí o problema. Aqui no Onix, a gente... tá, então o UP, pra mim não se perder, tá? O UP tá fazendo ali. Desmontar pra tirar aqui, pra trocar os selos. A gente vai usar, ó, aqui, ó. Ó o nível de qualidade aí. Original GM aí. Beleza? Bora desmontar essa onça. Pessoal, quando você acha que você viu de tudo, velhinho, você tá louco, cachoeira. Ah, meu Deus do céu. Vou mostrar pra vocês aí, ó. Dá uma olhada. Taram, taram, taram. Ah, moleque! Ai, meu Deus do céu, o que eu vou fazer? Falar vocês, viu? Só por Deus. Aí, galera, ó, os quatro selinhos original no lugar, certinho, bacana. Bom, agora a gente vai fazer a montagem, né? E esse aqui, o upzinho, funcionou normal, tá? Tá finalizado. Trocamos o sensor lá que vocês viram que eu mostrei pra vocês. Show de bola, sem problema nenhum. Então ele chegou aqui porque tava disparando o ventilador, né? E acusando cento e poucos graus. E vocês veem aí que realmente no UP, se ele estourar o sensorzinho, sobe a temperatura. Se você tá aí com problema no seu UP, temperatura subindo muito, né? Verificar aí o sensor, aí uma dica legal pra vocês aí, tá bom? Então no UP aqui já vou finalizar ele, tá? Ele não vai aparecer mais. Foi olha os filtros, a gente colocou o kitzinho da Metal Leve aí, no modelo, ficou legalzinho. Vocês viram aí o filtro de interessante, o filtro de cabine. Colocaram, pra mim não importa quem colocou, deixou de colocar, isso pra mim não vai, entendeu? Não vai trazer. E aí o filtro, isso aqui gera um consumo de combustível muito grande. Ui, como tá, só de colocar. Beleza? Então esse up aqui finalizado aqui, tá?
E o Onix, né, vai chegar aqui. Tá na terminada. Vocês viram o Honda aí atrás. Nossa, o cara chegou, parou o Honda. Meu filho colocou o equipamento, deu código de falha, apagou o código de falha. Foi dar partida, o carro não pegou mais. Aí o cliente, o rapaz falou, ah, por que que apagou o código? Falei, cara, sei lá. Aí vocês viram, né, ó, mais um. Sente o drama, bobina. Uia, situação. Nossa, como funcionava. Beleza, vamos montar o escapamento aqui. Ó, pessoal, aquele quid, tudo limpinho, bacaninha aí. Show de bola. Hoje a gente vai trabalhar aqui. Vou mostrar pra vocês. Vocês já ouviram essa marca aqui? Esse produto aqui, ó. Vamos usar hoje na oficina aqui. Black V1000. Alguém já conhece? A gente comprou aqui a tampinha original. Black, zeradinho, show de bola. Porque a outra aí empenou, igual passei pra vocês. Então não adianta. Ela empenou aqui, ó. Esses pontos aqui. Né? Então, vamos colocar a nova aí e apertar ela. E finalizar ela. Ó, pessoal. É, pegar o número que tem lá na Ford, né? Olha, galera. Aqui tá medindo pra nós 3 bar, né? Ela tá dando erro no sensor de pressão. Ah. E olha lá. Tá dando 7 bar, ó. Então não tá marcando, tá fora ali do padrão. Beleza? Mesmo na reserva. Finalizar aqui o quid, né? Que a gente fizemos aí a manutenção. Tá aí, belezinha. Foi lavado aqui. A gente usou esse silicone aí. Chegou pra gente, a gente acabou comprando aí, tá? Ficou legal. Aí, acredito que aqui matou. Porque tava com a... com vazamento todo. A gente trocou o silicone, mas... deixa eu passar batido o empeno da tampa. Então o quid aqui, se vocês pegarem aí com vazamento na tampa, verifica o empeno. Tá empenado? Não adianta. Tampa nova aí. Beleza? Isso aí. Era isso aí. Essa foi nossa correria do dia a dia aí. Terminando com esse quid aí. A gente fez aí a troca da silicone a última vez. Levou 8 meses. Voltou a vazar. Tiramos aí o empeno aí, mas show de bola. Demos garantia pro cliente, né? Ele só acertou a tampa, só aí, ó. Mão de obra ficou por nossa conta mesmo aqui. E o Civic, você vê, o Civic chegou andando, rapaz parou, meu filho foi passar o aparelho. Colocou o aparelho, puxou o código de falha, a hora que paga ele chegando, ó, o guincheiro chegando. Pagou o código de falha, beleza, normal, foi dar partida e não pegou mais. Aí o rapaz fala, não, é por causa que passou o aparelho, é porque eu falei, essas coisas, fala a verdade, você que é mecânico aí. Você para lá, o cara para, você entra, passa o aparelho, pega aquela correria e o carro não pega mais. Mas beleza, é isso aí. Gostou do vídeo? Deixa o seu joinha, gostou mais ainda, se inscreva no canal. Ativa o sininho para receber os vídeos de postar. Na descrição desse vídeo tem e-mail, endereço, tudo certinho na oficina para vocês aí. Beleza, pessoal? Bora pro próximo giro.